Hernando estava há 2 anos desempregado. Era com a renda de um bico aqui, outro ali, que o pintor conseguia com dificuldades sustentar a mulher e os 3 filhos. Estava cavando cisterna para poder me manter. Você entendeu? Minha mulher fazendo os bolos dela para poder me manter. Depois de muito procurar, veio a oportunidade para trabalhar como um faz-tudo na obra de revitalização de um shopping de Brasília. Hernando é uma das 13 milhões de pessoas que trabalham no setor de construção civil brasileiro e que devem contar com mais possibilidades nos próximos meses. É o que diz uma pesquisa da Confederação Nacional das Indústrias, divulgada neste mês. De acordo com o levantamento, o setor tem apresentado redução na queda do ritmo na atividade. Com isso, a confiança no setor aumentou. A construção civil é a área que mais emprega trabalhadores de baixa renda em todo o país. O governo aposta no setor para a retomada do crescimento econômico e anunciou que vai retomar 2.000 obras inacabadas do Programa de Aceleração do Crescimento, o PAC. A prioridade será concluir obras de infraestrutura com custo estimado em até 10 milhões de reais. Além disso, o governo anunciou ainda a retomada da construção de mais de 10 mil unidades do Minha Casa Minha Vida. Hoje a gente está numa situação difícil, né? E o setor de construção não é diferente dos demais. Mas o que a gente acredita, principalmente com a retomada das concessões do governo, ou seja, a atração de investimentos privados para as grandes obras, provavelmente vai reacender, né, atividade nesse setor e vai acabar beneficiando o resto da população, porque é um setor que vem puxando também os fornecedores, né, seja de máquinas, seja de insumos para as obras. É muito bom o pessoal investir mais em obra, construir mais, você entendeu? Porque tem muita gente precisando.